Tá, nós estamos indo para a Holanda, soma, julho 21. Vamos fazer um episódio aí arriba. cima. Não se Quem quer assistir o nosso podcast, deixa like nossa... so, um sugerência, comente aqui. Não se preocupem com o comentário, que a gente diz primeiro. Abre o telefone. Exato, porque promove bom negócio. importante porque que promove bom mês. O mês? Bem legal, não é? DM-nos, manda-nos uma mensagem. Nós vamos ter de 22 20... de julho até o dia 8 de agosto

llama team forensis de uh, en general nosotros um, um, hemos en más de trabajo en forenseico escena de crimen uh, escena de crimen porta turcos turca porta o lugar por una escena de crimen en nosotros colecta evidencia física uh, y nos presentan en uh, dilante corte qué como tal tayaral. Oké, okay, het, het titel is um, Forensisch Specialist dat is mijn functie in het team Forensisch Opsporing. Ik ben in 2010 begonnen was het kennen als TOD of THOD, Technische Herkenning en Opsporingsdienst. Ja, sinds 2010 is de cultuur ook nog aan veranderen en de status van de cursus is ook El um, bien es, en, de eh, acuerdo, en te, enfoco el team Forensic de apoyo, en claro, pero el trabajo, was, what is in the name, es, el eh, trabajo que es más un cosa, en claro, que más un normal conocido trabajo, ¿cierto? Okay, ¿Un, un, un team así, está varios componentes, ¿rico? quizás no es candidato de tener necesariamente marana algo, pero, ¿qué tal esencial de un, para un team forensico Ok, Okay, esencial de cuerpo policial y para la comunidad, ¿está? Um, todo el cuerpo policial um, tiene un. lo que nos llama. policía científica. Um, afuera también es policía científica. Um, la ley que nos aplica ciencia. Es la ciencia que nos aplica. Está lo que está. Uh, forensic Science. inglés. Va a. a lo que puede suceder. a base de evidencia. en físico. cualquier atrás. ¿Resultado. Right? Es ¿eh, que, que nos aplica. Um, Ya yeah, generalmente. No, pero, eh, man, e, e team tuvo algo Ah, pero per, per persona, yeah, sí, Okay, Funciona, nos ten, ok, no okay e ok, eh, funcionan. Como yeah. había 2010, yo tengo uh, uh, team leader, yo tengo eh, uh, forense especialista, nah? yo ¿no? Uh, senior forense researcher, yo ¿no? tengo researcher. ¿no? Nah? Cada uno de ellos tiene una tarea y una responsabilidad ¿no? que tengo que cumplir en team, en el TFO. Entonces, uh, tengo ako

matene um, tani tuso misaiz matene wakiki mita nang e se ento le karierem ma vintre elina um, é um um, yeah. yeah. uh, e study nangu ma ha um differenti e ngelaketo un departamento kuta keda e capacita su henana e aso ma forensiko e munda forensiko ta e da kambiya e uh, tibi ni e tibi technologia novo e uh, nesukwe todu na novo botame

Acreditar el acredita, diploma. Acreditar, sí. Yes, pues, sí, después, me seguí con mi opleide, también me seguí preparando mi estambre. Uh -huh. Entonces, yo me sentí responsable de cosas. Ahora, si subo a una cena de crimen, yo me siento una persona preparada para eso. Entonces, yo tengo... estoy responsable por lo que sucede. Y las víctimas que dormí estaban bajo una capacidad para colectar evidencia. Venimos a la como corpo como evidencia, ¿ya? Y rondó de ella. Y por procesar responsablemente.

um um nangkeras sa preta ito mas tanda o sa mas challenge pero nang kumbing okay eh crime nang despues di ya di misverencia di 2010 bayariba, ba hope komplejo. i nang ding, deng ba ko misahan gang related crime nang kumisabini ato gang related crime nang patron chica da gang tinang patronce for example di egutan crime of egutan daat ko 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 mo passando por uma marca de fear para trás, medo, de intimidação. Um, cada vez é da um pouco mais violento. Se antes, por exemplo, nós pudéssemos subir e coletar seis joelhos, em um lugar, agora nós podemos coletar 20, 30, 60. Então, é a agressividade que nós usamos é a, e a violência que é subimos. Um, tem um trabalho muito um complexo, que talvez eu não vou falar em detalhes, mas também é uma desafio para o investigador passou uh, uma botada a, winde, a pessoa mas é natural, tá? deying, gente, um um pessoas que angu, ou então tinha não se não chama é qualquer CSI effect, cuja, tem book na forense que abre, tem vídeo na YouTube, tem série um que tá dando diferente insights de, do mundo forense, coi criminalística, é engraçado, é na purba stage um crime, que é fingir um place então é cois à a base de técnica

fisica di Botanbe. Anto, non siete a casa, se non siete a casa, se non siete a casa, se ya siete a casa, queda, non siete a con se non siete a pa se non queda a casa, se non bastante a casa, se non siete a casa, se non corso a casa, se non siete a casa, se non siete a casa, se ang kaspul de like and so eh na ko ta pa for the Venezuela pa mio vida ta mo ri bala man costa ta vang na op um um costa nan ko aso de ko mucha accidente nan um um na ko to horkan na mes um to na na mes uh, to kaya ke men ting, um hope challenge ding investigation aki na corso ke men oh. ke men, men no sunt sinta letterlik oh. uh, war e eh, ki die ko se kon ta bin We hebben toch? Dat is een team. Die we pakken aan van daar. Het team wat de partij aanvandar. team, s ja team. E team forensico, eigenlijk de kuerpoliciël, met de pertes en hetje. Nostum ondersteunen ze Dus we ondersteunen KPC, ons de departement in totaliteit. Dus zijden de zijden de lekten, nostum ondersteunen uh, bureau interne zaken. We ondersteunen het team. We ondersteunen de lanceerders. Nostum de RST. We ondersteunen de keuws ministerie de wana. que é o departamento de law enforcement, de que com o com mestre de um um forense que para coletar evidência, ou fazer uma guia forense que para não dar evidência, não se para entender, é a promessa de a temporada que vou mencionar de 2016 para 2019, por escutas, com a demanda de trabalho, ou workload que vou a experiência que eu mesma faced,

Ora mi guardo i miei amici e mi tengo no a da dare un caffè, di mangiare un po' con acqua. Come si sei. Questa è una grande sfida. È un anno sicuro. 2016, 2017, 2018, è una grande sfida. L'altro è il uso del sogno, sicuro, sicuro. Mi dico che ci sono diversi tipi di persone. Ci sono persone che un telefono, che hanno bisogno Outra então, coisa diferente, via. Um, Tín caso não há um orbo, investigar, você sabe que vai ter mais consequência a base do que você investigar. Por exemplo, não uh, uh, assassinar uma pessoa, você sabe quem é a pessoa, está ou você sabe um, quem, quem é a pessoa, você sabe que você vai ter um rabo largo. mais seguro não vai chamar mais um par de dois, três coisas, um acidente, um seguro, um incidente que você

Nosotros mm. estamos en bueno, un forbe, uh, eh, asesinato que en ¿no? um, ¿no? uh, Nosotros con un de casi 5 a 6 horas. Ahora, bueno, Que me en eso, se de deporta noche, por 8 horas, nosotros 4 horas. ¿eh? Y te llega a casa, me otro llamado con una base bala, trobe de en en un en otro. Un, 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 ah, su, se un snack, no? Sí, señor. Sir. Na outra caminhada, dois, <coughs> llama, ok, mais durno estou aí. Pero lá ter quando se chega, botam mira é cansaço físico de investigador mm -hmm. de noscar. Antes nós temos que terem pan back, passou então nós não conseguimos processar andrezuk, e, e forensicamente nós não conseguimos conversar com a um team tático também, passou está está para nós para nós é um crime o time team não tem bem sinta junto.

Ajuda a esclarecer o que acontece em um momento. E para mim é por essa tranquilidade, que nós demos nosso esforço, nosso sacrifício, para esclarecer isso. Ok, analisar com o processo Tem um, sabe crime sim. A que está vai pisar em de coisas mais importante é o tape. correcto y me queda bien seguro mi cosa menos importante quizás uh -huh. pero que explícame global que está es e, e procedura ¿no? sabes que un crime scene okay. cuando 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 en el tiempo en el que tengo baile que uno va a intentar start e, también e, e, pero no hombre eso tengo un poco llamado a um, botarme la evidencia de, de tal manera uh -huh. si no en otra en otra Agora então, contaminado. É... Ou... Sim, sim, não, não é do vale do de é, um caso para, ou... outro. Chain, chain of causa de, chain of causa de, até coisas assim. Que tipo de A que de um crime? Al, whatever a passa. Bel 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 Maduro. Alô alô, sim Maduro, Nós se aqui na na station. Tem um acidente aqui. na não se tá Ok. Que que foi a O Que dizemos deserd? Ok. É da comissão com malding. Malding é a um género a constatar crime ao família é sucesso.

eben knows the knows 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 llamada rb yung kame cosa salifiman completamente entonces tiene house a, un crime scene po po considera como un house tiene ta subi por adanya evidence nang na, na víctima family nang amigo na ban pa penso que it's crime scene manera budi tuwa ni bentakin de as más first uh, responder nang más liyeco ta posible secure a crime scene okay nang

Não, não lento. Então, também eu tenho a informação, e outro colega, não o colega, não é o colega, não é o colega, não é o colega, patrulha da BINI Central, demanda diferente patrulha, para ajudar a de o crime, sim, o crime é importante, Corre bom, é bom, e promete que em 24 horas Está sumamente crucial para nós. E se não chegar lá, a evidência está perdida também. O meu papai é responsável pela evidência. Então, se você é polista,

ambulancia, doctor de policía, um, uh, forensicologistas, um, uh, uh, forensic bobini, y nuestro eh, departamento forense. ¿O okay, Bueno. ¿O ama llega? Yo sé que después que um, el sí. um, doctor Maduro ya me encontré muerto. No, en que no estoy subjunto, ¿eh? No estoy subjunto y e plasileg. okay, mm. mientras Entonces llega en a parte parte, camina, bambisa, y e policía tiene plasileg. secure. É tá controlável. Uh -huh. Quando eu vi isso, importante para o corpo, nós que temos um after match. importante para nós como em plástica, que, como fisiologista forense, é o plácido que nós temos para nós também. Mas, no momento, ela é a letra é muito boa para coletar uh -huh. evidências. então, é muito bom para os turcos. A polícia não, é só a mente, não está a botar, mas está a ser roubada, é um crime scene para mim. É um crime scene para mim. Ay que isso sucede, tá? Amigo, tem gente que cruza, drenta, crime sim. Deus, eu vi bem polícia, bem, e te tenho não. E botar o ar line do not Cross. Agora eu un uma linha, já, a off trading. Sim? É um crime, off trading. Okay. ok. Sim, é um off trading. Então, eu vou para o ar a autoridade pode ser uma autoridade bisabo entre é é who aqui que é who aqui, aqui entre dois outros que bom passar por exemplo um de um belde galera bom não pode passar uma, mas motinha com respeito à autoridade não ou um lente um respeito se você disse pode ser baixo por sei é, lentei junto que a polícia está dando respeito já há algum tempo cá não estou tornando um, crime scene management Isso é sumamente importante para o colega não, policial mas no horário vou ir aqui por atender com ele

o nosso força forenseco de crime scene investigator and the de documentation. den documentação. Tem várias maneira para documentar um crime scene. Tem fotografia, tem vídeo belen, asse tem voice, tem sketch, right? Anto, skibi. a força aí de esquibi. Porque se si, se si não esquibi, metas a lífo, meto copas a mim a memori, auto da a

uma evidência que me chamo número 5, ou de número 5, que eu chamo 2A, Me tenho que explicar de como. Que, men esta cena assim, detalhada, então, mm. claro que está possível, isso é uma china, de coisas. Uma cadeia está forte, você tem que ter uma escala forte, um quebra vai perder a cadeia. E constante, e a cadeia judicial, a maneira de dizer, ta driva tensão. E pensei, nós estamos não a preparar, as pessoas estão a pessoa que de cada de fuerte. Or me por que? Papi, ofre, digo, nos cremos, Ma, por que a aí para cada escarca forte? Agora eu passei para uma mão para a outra, afinal eu passei para mim mesmo, por que esse escarca é forte? Essa é evidência na Babilônia, ok? Não saber vai ver que é culpa, não se vai ver culpa, o doutor e a polícia vêm e patologam também. Mas para o povo, eu digo, nós temos por exemplo, massacra por não anos, a puta nos, buta, nos uh, marcar nos bordes, mas nós temos que mirar os bordes deles. O que é importância de botar em um Bernal?

Number one is number four is uno. ¿Y por qué sin idea, es no? Sí. Pasó, pasó por tal, pero un marcaring, pero no te nieves que fue de evidencia de secuencia que ocurren a suceder. Sí, es sí. el uno. Pero a ver? Pero ahora nos read the crime scene. Sí. no está puro, más tanto pone enorme el número más tanto que está posible según secuencia que sucede. Pero en otra también portar... Me tem um número de 30 para 50 só. So. Por exemplo, então eu vou fazer 30, eu vou fazer o processo, eu vou falar: 30 é uma espora. E não está assim nada. A pessoa não tem 30 para ir para o 30. Mas não confundir. Se você tem que enviar, você tem que enviar, 80 hulks, caminhando, 10 portas, yeah. você tem outros okay. diversos outros tipos de espores. <polarization> mm -hmm. um então, então, eu estava escrevendo e ele estava me um... escutando eu é nós, a analisar é right? a agora, é agora, a não está sobre mim como forense. Agora, investigação coletada. permitir Dr. Maduro e um, é forense um a crime scene you know? para determinar um, tempo de morto

Antonos está seguir procesando el crime scene. Hay dos maneras: mi por lante culpa cuerpo promé, como evidencia y es veces de colecta, es obra evidencia, afirma por colectar evidencia ¿no? y nan, iba en el cuerpo. Todo depende si de la circunstancia ron dónde lo que ha sucedido. Okay, me pongo mi por mi por comisar que como evidencia, ponos colecta el antelie y el transportéle, afirma por comisar evidencia y nan promé, ba en el

Ministeriepublieke ministerieke officier eigenlijk die ministerieproteen dus ministerie e, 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 ja, ja. dus, na een casuïp anang ete sommigeente die prioriteit. Ja. Die noesta, comment noesta huidigial, ik bedoel tevreden huidigial, noesta kan eigenlijk bij die ministeriepublieke, dus ministeriepublieke officier eigenlijk de leider die Dus noesta responsabel na jee. Opdrachtgeverij. Sja. leider Sja. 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 Sja.

El impacto, por otra sí, impacto uh, nacional, uh, impacto que tenga en el judicial, impacto dependiente de persona, pero tu caso, tu valores de atender, en principio, que me es un uh, diligentemente, me es un, un SMA, me es un norma, me es un mes así, de dedicación a un mes así. Entonces, ¿quién está sirviendo el bosán? ¿Quién está auditando el bosán? ¿Quién está controlando el bosán? Ma mi ha detto un caso sono di wheels, un mi sono diviso, è importante vedere che in un mi mette un extra persono, un extra body, body sì. con sì. no, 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 tiene, no, tiene. Lo no, sta, um, e, team ta, uh, ta budget, lo no, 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 Ormi mi de collecta, ora mi spore, ormi mi de collecta e cabei e ormi mi de collecta e blood e ormi mi de collecta e e hulls of of e kogel e ehm um, qualche tipo di spore mi messer by sigun e norma na e. A troi mani mabise e chain of cause importante. A to mi volke e team forensico of sporing e personal ta di train i prepara den e norma na e. Dus vamos ter em conta que cada evidência tem uma maneira de forpar, de coletar, de guardar, de preservar, de transportar, de labelar. Que é a base de FT Norm, um book bastante basta grande. Uh, o ingresso que eu vou botar bladder e vou que evidência aqui, por exemplo, é o que o Boris de BFG. Eu Walker. Mm. Como tem que uh, uh, coletar o whisky de BFG. Exato. Uh, Como eu que. Uh,

então, caminha a tinteco agora que a tintes o muito amor tanto os caso sumamente yeah. Yeah. lamentável, Mas, que que você pensa de, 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 de a América, porque quer assim, tem um um com um, com ou um, random coisa a América te conheci com um país que te estresse e depressão, então um país que sempre para anos estava de dengueira

familia disfuncional en América también no sabe un buen que está existente. Entonces, cuando uno llega a Cine VB, es que uno busca buscar nanke nano ke mata nan kupa porta fuya di bulumbrug fuya di brug apart di land di un train ko da bini nanke eigenlijk buska so sai le by cop eigenlijk mi ke muri di un stand off ko police pa sinen mi waro reconnaissance of corda antu batahan e tptr sin nan a Sí, antptr sin ko ti un certo tactical um gamisa um, skills nang uta purba bay de match ko police na ta kumpra ba si un assault rifle bopo modify de customize ko kung bopo kaya bopo kumpra tactical gear pa want un stand off ko police um, pero lahat ng rabia ang wanta di dole yun na kini mita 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 mita

Vou por... já. Para você que nascer tinta mago, antal, tinta circunstancial, também. É pergunta. Para mim, eu dizer, que tão serial killer? Que hora de polícia, mas um serial killer? Ora, mata. três. um profiler, criminal profiler, por saber que foi esse.

Ja. Dus uh, wat je moet te maken met de psychotische en psychopatische persoon. Het is niet dit type van gedragstoornis hebben. Bijvoorbeeld, een psychopat is een persoon die toch heel zorgvuldig en heel erg criminel is, maar in orde. Pon si koti ko no, un rato kita bira chip, eta bira base, kabes, eta si horrendo, ang to laga hopi evidence di jia atras. Musiko po ta por challenge police na, di sobo ta papiyan di un heni intelektual bas, un IQ halto, eta kersa ter ng di respect, eta party di cierto institute of the club ng asin. Pero musiko lahat ko meni ko tinsi kis tornes, sa troy mesa ko ta um ressentido social por exemplo também que que tomando esse serial que eu comprei ali essa dica que eu tenho botar mais impressionante ou mais mais engraçado bom é um que já dei-me dei dado que eu me toco não sei mas malho isso um parsi botinha Ice Man que o um fechelu Ice Man sim coisa então é tá tá com um tate de família tranquilo bom trabalho com o teu

anto é sempre etapa da vida, não é que é o cool guy, nice guy, good looking tambe é tava tá bota, já muito bem, é que o ta kai para petinês um guy, o ta Denise tanto, obviamente, etá ting uh, super tronchi tava tá bota, sumando de hips, hips mm -hmm. sempre, caminha tá entâsi não, que é muito bem, tu mané porta a juda atende etava tá é da além de uma maneira, com nota matele, anto

el siguiente tema también está con, um, A ver... de trabajo de break de break. El break de break de uh, <laughs> un break de que está um, bastante interesante de cierto método que vos santa usa um, para llegar a cierto uh, conclusión y para llegar a cierta evidencia también entre otros número uno está, está es un di cubo santa usa eh, Insecto na ébica, na ébica, na de morto, frio morto. Essa etapa hora que você entre outros, na que momento é morto a é feia. Ou é pessoa feia. Você pode contar-nos um dica de novo? Ok. A que com a pessoa feia é levens organismo de getame, que é o costa. Então, é o outro levens organismo de bem e é vamos enzima na angu o tempo corpo worki, o corpo é de come, é sei botas bactéria, o intestino, dentro barriga, que não a o na englobado, é o processo de descomposição daqui começar barriga, então processo de descomposição está temperatura

En zei je dat letterlijk een mosquito cadaver komt. pisca, een kacho pisca. Toen ik dat deed, eh? Die komt pas elo een te gusten, een loop die proteïne of kon dat ja, dat is een housefly, nota para riba na mes. Kijk, es het is para. Dus kita pas ori jega. Het ding kun buto suwebu nang. Larven nang. Oké, bon. Het buto suwebu nang.

riba e e pulmona ang kung blood ray korhan ay kaila eh, kung the base ta autolisa dios ay kaila eh, kung kurpo the base ta bira likido to e presyon to rari kaya e tasa kaya via di bo bulag wag na nishi iboka anto e po tayo kasi gusto bu e pumuskita e yata bu the suwe bin ang dikon kasi inang e iting hopi proteina anto e kayaent kung the salifin inang to yuda e web hatch claro claro right claro. e tayo kung misibira mm. e tayo kung misibira um,

por tanto sabemos espera que está sí. uh, luminol sabes qué es sí señor luminol tiene luminol Ten otro americano de gusto se llama blue star Lo right. Lumi... no ese, sí, claro. va a botar ese, un aquí na, visa editor para pa nos una, un tiki ilustración de okay. uh, mi no de sí, pero luminol como es está Nosso, ahora vamos a traer luminol. Nosotros llamamos Men in Black. Yeah. Correcto, a... sí. Ahora uh -huh. lo que me comprende voy otra, ahora voy a hacer una torta en sangre. La e sangre también hablamos. Ahora voy a poner el arriba de e de fluido biológico, todo? Sí, sí. Porque a reaccionar arriba E' qui c'è l'emoglobina è quello che tende al sangue. Può wipe off il sangue, eh? può limpiare il sangue, però è direzionario dell'emoglobina. Mm. Uh, Infisicazione con l'uminole in oscurità. Completamente in oscurità. Per esempio, se accadete un crime scene, mi dico che è la notte, e l'alimentazione speciale è che c'è una ventana, ventana, per il caso di un anto um, botin ku sa po trets di eh, kas hobibo or bo luz bota komisa tranquil ne for kon spirit fini ko mist misting eigenlijk eh, mm -hmm. to misting takay. riba kamine bota kere posibelmente por tin blood spore nan latento ke men kunan ator bota ta komisa sale na riba ora na sale na riba botin

Vamos dizer que se a for não por um assassino death, de mais mais casos, o não profissional, gente que matéria, mas não se por tipo, de tecnologia, etc., tem muita informação, mas tem um nível de segurança, tem que é um assassino não profissional, um meticuloso, crime que não comete. Então, se a background or knowledge eu tô virando eu vou terminar aqui com a pássaro, É isso aí, é isso é, que te trampa. Você sí, se, tremendo. agora é coisa que eu a fazer. um analista, né? Eu tenho analista, é o Anderson completo. para determinar que eu vou um profissional, porque eu é um de crime de right Ok, sim, sí, sim, sí, Mas sí. o de crime scene sí. é bom em cada um dos outros, Pese true crimes investigation, investigation is ta mesun kos mesun kos atende pa bo po por mira correlation de nang pa mira modus operandi de nang. All right? Oro bo bisi ko ngai professional bani mo bisabo eta bir bota miree crime scene papa. bota ta mire le. guys lord bo mire pero bota ta mire bo ta bisi hey. Antolingisus de mai gi saka fo a base di un

se si você não sabe busque passar busque passar busca esse bot um, assim bo forenseco internacional grande mm -hmm. right não respeitar não ideia você me como cada experiência te ajuda para o outro claro queremos, que você um se de outro então o por sei mais

taku un database que ayuda a resolver el crimen aquí na nacor cortado, nacor sausari vosantí que vosan uso dije, of, vosan ta, um, un ejemplo bota by crime scene, mm -hmm. un record di, di e después por usa pa, um, e, e, e crime scene pa resolver el crimen sí tenemos uno e llama, e sistema llama efix É está um sistema que está digitalizado, de fazer uh, um digital image de fingerprint que nós estamos produzindo. Na minha terceira, assim que agora eu vou cair em um rack em justiça, seja para atracar, para matamento, ou para maltratar a senhora, base um quebro, base um verniling. Essa yeah. senhora maltratava também, assim, assim, tinha. Ah, batida, você riba rima mesmo. Bom, é senhora. A yeah. senhora <laughs> <Okay. laughs> não está brava, não sou, não sou. Na minha terceira, ok?

El uh, no cambia, pero simplemente el morfológicamente Morfológicamente su curva mm -hmm. y también, vamos um, a decir, el ejemplo que está todo el identificado. Yeah. Por ejemplo, me de un estado descomponente, net y no way hey, también. So. Um, de digital, el digital. en día, un quiebro más. o departamento Tefo está saco o aí truque está sali com gente para o país complico é é também um mestre para não se buscar na dengue para um finger of truque com okay? uh, o snek mesmo ok por exemplo o técnico Tefo já um finger of truque dengue caso de qualidade é da bom qualidade é da bem conhe é da parte de, bon de um uh, intake da vacina é com loop é da vaca é dele é da bomba hípica deus punta na um por conta da responsável sabe um pouco que ok tem que The scan digital anto ita plot e it karakteristika nang di finger of Dracula han ribe crime scene mm -hmm. anto ita lagi like rounding e data bank kuno sting anto or e eh, e do na manera no hit pero ta do nang score halto di beta kai di umiyo million e okay boto bai busca e no pe no kada punto ponto conta clop ku outro se si tin un for scale point mi no po identificado ya yeah. Pero bueno, libertà un grado, non si può dire, non si può dire che c'è un hobby, un hobby, un hobby, di hobby, un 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 hobby, come si un hobby, un hobby, un hobby, un hobby, un hobby, un hobby, il computer? un hobby, un hobby, un hobby, un hobby, Uh, figura, vêngraf de robot tá, a waikun um loop oh, coito, é botar tem uma maneira para pôr tem um formulário para uh, classificar, sorry, classificação, ideia uh -huh. de dele. por exemplo Manuel co Ami Manuel oh. co Ami na, um, na nossa reta, nos reagirá nos vais nós temos um figura tem 10 figuras dentro uh, em mundo forense de vêngraf de robot a Ami co botar temos figura né é Que tal os mais Comuns

y te va a diferenciar a base de alta, te va a dar un poco más de técnico, de alta con la cadena entonces la línea cruza otra porta a mi me cuenta 8 puntas 8 líneas, la voy a poner 5 que me ya cabo, no sé so cómo es diferencia. antes ahora yeah. voy a diferenciar así, voy a buscar por ejemplo e figura de número 5, de 5 pero voy a poner una línea que me cuenta 6, voy a, a, a buscar en todas figura figuras 5

in cui viviamo qualcosa di realizzato. Sí. Um, per l'investigazione il tempo è importante. Per la vittima il tempo è importante. Ma come vedete? Se mi evidenza un'evidenza fisica o biologica, non fisica, biologica, è tutto il processo di collezione, è il processo di um, preservazione, è il processo di imporre la gente in Hollanda.

Vessels, fibers, vou coletar esse um, tipo de evidência, vou, uh, eh, uh. vou por, saca portret não de localização de evidência, por exemplo, maltrato não que susude, e de que tipo de objeto é que tipo de força ela força que usar riba, integridade curva. Yeah.

Si la víctima dice que no quiere ir a la cárcel, ah, me voy a ir me voy cooperar con la enfermera, entonces me voy a dar una consulta del doctor con la que voy a Pero, en la mayoría de los casos, me voy a para atender a la víctima para que pueda colectar evidencia física. Decía. La víctima tiene evidencia física. Lo importante es la onda. Entonces, cuando me llega a la cárcel, me tiene la cárcel de la víctima, entonces la víctima tiene la cárcel de la víctima.

kuta tra di different nanometer di um, um, di lecht kuta yura fo e color nang kuta sangre semen kabei yeah. um, otro tipo di um, fibers nang kuta yuda porte ose gaiti camisa cora de fiber ang asine, no? yeah. okay. man, trace evidence no? so. men ng e, so, so di Johnny Depp

Va a violación tu investigación complejo ribosmes. En la mayoría de casos de enemigo, ¿no? Aboque víctima, es verdad tu que víctima vice versa, ¿verdad? No? Pero investigación tu vas a ir por profesionala mi amigo. ¿En no el han diseñado de de lectura? ¿En el han preparado de ERA específicamente? No no ¿En no no el han preparado de experiencia anto no todos estos tu me coi for granted, ¿no? ¿En el literal investigación coste bono anto juntu con nos é parte forense no nosso cana junto meu amigo, que a investigação tem que ter de estar em plassem ways de ter de bini, que a gente é a lo longe de ter de ser senti, vange up, pior os é vítima birco é ter ganhado também no nosso descobrir durante investigação, mas é de investigação meu amigo, mas o investigação tem que estar black, ora bot declarar algo, mitico investigar logo bot declarar, mitico tu me assim nem ABC, assume nothing, believe nothing, check everything. Styling, then tactical, plus forensic. Minota assumir que nina não tem spore. Minota querer, mita vai mita vai Right? Essa é a coisa que como investigador, investigar, mas tem de momento para o bo baiano. Anto eu creio que isso os de hora não estão Durante a família, vou um, investigar algo, um ferfel, vou acordar a família.

casi toda manera no um, va sí. mi te quiere, um, poniendo turese en la banda mi te está algo interesante para macmay un tipo difícil que abotin aureki ah uh, diz es e parte de investigación anto hay de que el resultado que portabonata para trabajar pero baja el resultado sí mita te está algo mané un, un, un eureka eureka um, kind of a situation

me assim, por por drume. me dia casa, não sei como atender com baby, já tenho um baby. não sei como atender com um baby fora de bag para me coletar tipo de evidência. não sei como atender com um muito jovem, coletando evidência. não sei como eu vou de uma maneira tráfico, um me messo que e não é crime sim,

opinião, me quer nos por, nos por vang aposcar que me é candidato. Pero me notei por exemplo, não está bem, pero sim, me te motiva é ni bem estuda, me te motiva é nede co, co tingana de tra, eh, trabalhorensco tempo liz, estuda vir um, e vira poliz, is solicita pa vende no departamento, pa uh, só me notei pa ser por me tá me um, um, de te ira

Va uh, a ir a dicha si ofertas, of un, un, un investigación internacional, ¿Con nota de corso? Sí, claro. Aruba, und... bonaire, San Martín, Holanda, ah, mes. No, pero que la influencia de miércoles Si sí, que un um, un avión, un Beechcraft que va clandestinamente riba los ese aeropuerto, no ese los grandes londis airport. Sí, entonces... Se sí, Sí, Se, se, se. Entonces va a controlar y pa colmo, ¿no? Y dentro de <laughs> dos. Uh,

Ok, spiegami quattro e buttono con otta misima stanza. Tai da telcos. Anto ma ha ben hai, ha fly plan, ma è. Qui il conduttore non se entrega na. mi sera uh, entregue le uh, un rapporto na dea. Tu sa dea ta va a vigile avi un basterato. Tu sa di una cosa na interna internazionale. Sì. E também mi aiuta uh, um, a identificare curpa na, uh, di venezuelana, um, con abini, ya, yeah, incredibile, di una maneira irreconoscibile.

Casi es la e última que te va a dar la curva, eh? Staniac, nice. Ante, Boyano, nice, pero es <laughs> no? un un una técnica de tanctopraxia que te me produce fingerprint me na, Interpol o la uh, um, ta Embajada um, de Venezuela y también usando la fuerza de

No sei un custom time. Mm, equipo na. Mm. Mm. Kiko tá água que nós pouco nós job um jobo aqui. Evidência número 1 é no 5 Lenny um back. Bom, thank you para um, ti. Na, vos sou isso também. Audiência, thank para um, ti. Uh, like. No social media na conta Facebook, Follow nos nosso, para nosso Instagram. Subscribe-me se na mo Rex e bau. Subscribe no. Subscribe na nossa visita de de episódio. Anto koara, Tendemos plataforma plataforma di, plata di digital no di nos, di digital. Totalmente, totalmente gratis gratis con go, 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 go out to. exacto Basta un data plan y no te comen nada de batata, exacto. completamente gratis podcast sin pagar nada de subscription exacto gratis Ando cara de de amigos Com, do usa code código de wapu, 20% de desconto. É da no Great, aparentemente, você anda, você anda, anda bestial, você anda bestial, você anda bestial, você com o menino, você anda ajudando. Então, agora, nós se vamos fazer um episódio, nos ajudar gasto na Holanda, para content, então, para seguir, você vai fazer sa episódio cada dia domingo, 6 7 noite, great. Como, quem é o que mira de